Desde 1986, a Vencofarm procura oferecer as melhores soluções para a saúde animal, com produtos inovadores, com pessoas de confiança e com a seriedade que é a marca do nosso trabalho. Tudo para garantir a saúde do seu animal, tanto no campo como na sua casa, do jeito que ele merece. A nossa história começa com um grande sonho que virou realidade, porque alguém de muita visão conseguiu olhar para além do horizonte. Há mais de 25 anos, Ronald Baleari entendeu que a inovação poderia transformar o mercado de produtos veterinários. Nós entramos no mercado para suprir a demanda de soro antiofídico no mercado nacional. Em pouco tempo, vimos que poderíamos dar uma enorme contribuição na área veterinária. Hoje eu posso afirmar que temos as melhores linhas de vacinas para animais de produção. Tenho muito orgulho e satisfação de ter vencido este desafio e divido esta honra com os inúmeros colaboradores que me acompanharam ao longo dos anos. E de lá para cá, este caminho foi sendo traçado dia após dia, porque nunca deixamos de investir naquilo que a gente mais acredita, em nossas pessoas. Gente que não tem medo de brigar e põe a mão na massa. Para transformar tecnologia e inovação em produtos de qualidade. E garantir, assim, a saúde animal. Para levar esses produtos a qualquer lugar do país. E até mesmo fora dele. O grande diferencial da Vencofarm é a inovação. Para isso, foram feitos grandes investimentos em produção, controle e garantia de qualidade. Com isso, temos produtos que competem em nível internacional. É levando a sério este compromisso que disponibilizamos ao mercado uma linha completa de vacinas e medicamentos para atender você nos cuidados com a boiada. Na criação de suínos, ovinos, caprinos, animais de estimação, além de uma linha campeã para a criação de equinos. Produtos reconhecidos há anos pelo mercado têm a marca da nossa qualidade. Vencofarm, excelência na proteção da saúde do seu animal.